Personalidades Psicopáticas é o título no Brasil do livro Die Psychopathischen Persönlichkeiten. Caralho! De Kurt Schneider, psiquiatra alemão. A obra rendeu-lhe reconhecimento e alcunha de pai dos psicopatas. Se fudeu! É ótima fonte para decifrar distúrbios de personalidades em tempos tensos. Nós não queremos negociar nada! Como os dessa pandemia. Suas descrições tipológicas baseiam o diagnóstico de desvios de comportamento social. Cala a boca, não perguntei nada. Resultados da ausência de sentimentos de piedade. E daí? Lamento, quer que faça o quê? Compaixão. Carlos Alberto Brilhante Ustra. Altruísmo. Eu espero que acabe hoje, infartada ou com câncer. Da falta de valores éticos morais. Olha, jamais isso pra você que você não merece, vagabunda. E da incapacidade de se reconhecer culpado. Eu não errei nenhuma. Zero. Vão chegar à conclusão que não errei nenhuma. Zero. São indivíduos sem remorso e arrependimento. Eu não sou médico, mas sou ousado. Schneider destaca características de personalidades anormais. Eu sou imbrochável. Carentes de compaixão. Alguns vão morrer. Vão morrer. Lamento. Essa é a vida, essa é a realidade. Toscos, em regra. É só você fazer cocô dia sim, dia não, que melhora bastante. Anestesiados de senso moral. Sou eu. Jair. Frente ao sofrimento alheio, a morte de milhares de pessoas não medem palavras, como... Ah, oh, cara, quem fala de eu não tô convido, tá vendo? Ou... Chega de frescura, de mimimi, vão ficar chorando até quando? Não há ressonância afetiva com a dor alheia. Eu estou com Covid. Por vaidade exagerada, se acham acima de tudo, de todos. Eu sou a pessoa mais importante nesse momento. Não toleram contrariedades. Vontade de encher tua boca com a porrada, tá? Duas letras, PF. É Polícia Federal. Ô, cara! Reagem com expressões como quem manda aqui sou eu. Quem manda sou eu. Eu tenho o poder de veto, ou você é um presente banana agora. Eu sou o chefe supremo. Digo mais, eu sou o chefe supremo das Forças Armadas. São agressivos. Não fode, porra! Mal educados. Ô, rapaz, pergunta pra tua mãe o comprovante que ela deu pro teu pai, tá certo? Vai comprar vacina, só foi na casa da tua mãe. E provocadores. Vai queimar tua rosquinha enquanto tu vem entender, porra! Eles são pouco inteligentes. Paralelepípedo de craque. Schneider chama-os de antissociais que, por regra, associam-se aos oligofrênicos. A inteligência limítrofe ou seletiva... Muito mais físico do que intelectual. Leva-os a praticar atos bizarros de turrice e teimosia. Nem que tem. O foco? O benefício próprio. Pretendo beneficiar o filho meu, sim, pretendo. Se voltarem atrás, não é por reconhecerem o erro, mas estratégia momentânea. Então nunca foi contra a vacina. Rancorosos e vingativos, em seguida, recidivam, até com virulência. Atividade essencial é toda aquela necessária para o chefe de família levar o pão para dentro de casa. Porra! Acabou, porra! Ganhou, porra! São por todo o quadro de periculosidade social. A minha especialidade é... Nada os detém, salvo reprimenda enérgica, judicial e legal. Que é um impeachment do Bolsonaro. Kurt Schneider se refere a esses anormais com o termo psicopatia. É a única coisa boa do Maranhão, é o presídio Pedrinha. Preferimos condutopatia. Conduta patológica, transtorno de comportamento. Por ser menos genérico e autoexplicativo. Em cargos públicos, interessa-lhes o poder para escoar as condutopatias em louvor a si mesmos. Eu, Johnny Bravo, Jair Bolsonaro, ganhou porra! Como chefia, são tiranos. É por isso que Deus te escolheu. Egoístas, colocam a própria vontade e a autoridade acima das leis e da justiça. Eu sou realmente a Constituição. É comum a psiquiatras discordâncias sob uma mesma doutrina. Porém, todos admitimos que psicopatas, condutopatas para nós, não tem cura. Fudeu. Já que a origem do mal é orgânica e irremovível. O criminoso é uma pessoa que tem os valores deturpados. Não raro, sofreram lesões cerebrais em fase intrauterina ou em tenra idade. Tudo isso para falar do segundo nome do presidente Jair. Messias! Dado pela mãe, Olinda Bonturi Bolsonaro, após gravidez complicada, atribuindo a Deus o nascimento. Eu não estou suportando mais. Gravidezes complicadas são causas de sofrimento cerebral e de consequentes distúrbios de comportamento na adultícia, para Schneider e todos dedicados à psiquiatria. Eu estou no limite, Brasil.